da Costa, canal com um vídeo variado e muito mais. Hoje eu vou te dar uma dica sobre decote quadrado. Na hora de você cortar, quando você for cortar o decote quadrado, você sempre corta, não corta tão certinho aqui, gente, não. Sempre deixa 1 ou 2 centímetros a mais, tá? Porque dependendo do tecido, na hora que você for ajustando, for colocar o acabamento, ele pode ficar menor. Então, é preferido você botar, deixar no máximo 2 centímetros a mais, pra você poder cortar. E outra dica, olha esse acabamento. Olha esse acabamento. Deixa eu mostrar, ó. Olha isso. Esse é o acabamento. O certo aqui seria o quê? Tá assim pra você conseguir ver. Peraí. Quando você for fazer um acabamento de um decote quadrado, mesmo se até se não fosse, mas olha isso. Quando veste, ó, tá solto. O certo era fazer, pegando essa parte toda, pegando toda essa parte, pegando toda essa parte, ó. Se não tivesse tecido pra, ó, como que ele fica? Se não tivesse tecido pra pegar toda essa parte, o que que teria que fazer? Pelo menos, prender aqui, ó, assim. Pra ele não subir, puxa bem, ó, pra ele não subir. Mesmo assim, ele pode até subir um pouquinho aqui, mas não vai subir como tá, ó, tá solto. Não faça isso quando fizer um decote quadrado, ou até se fosse redondo. Não existe, olha isso. Entendeu? Essa é a dica que eu queria te dar. Quando você for fazer um acabamento, nesse caso aqui é um acabamento, ó, atrás também, ó. Olha atrás, o acabamento da parte de trás, ó. Principalmente quem tá iniciando na costura, porque quem já costura sabe que esse acabamento tá legal. Então, essa é a dica que eu queria te dar, principalmente para quem tá iniciando. E, ó, aí pra cortar você tem que acertar bem, pra depois cortar. E, né, sempre cortar um pouquinho a mais. Espero que você tenha gostado. Sempre cortar mais. Tá vendo aqui? Chega mais pra cá. Ó. Olha isso. Ó, o decote fica, o acabamento do decote, ó, fica subindo. Não faça isso. Iniciante, que vai o seu trabalho, não vai ficar bom por causa disso. Dica e tirar dúvida também sobre isso, teria que ter cortado por completo aqui. Ou então, como eu falei, prender aqui por dentro, para não ficar subindo. Atrás também fizeram. E atrás, ó. Certo atrás. Seria acertar aqui. Se não quisesse, também colocar todo inteiro. Prendendo embaixo. E vir com uma costura aqui. Tá vendo? Pra ele não ficar fazendo isso. Subindo. Vou ajeitar ele para poder cortar. Espero que você tenha gostado. Até o próximo vídeo. Deixe seu joinha, compartilhe, inscreva no canal. Que Deus te abençoe. Obrigada por estar aqui. Até o próximo vídeo.